Hoje vou ter uma cotora e vamos para a cotora. Hoje eu lavo, mas também está na minha instalação. O que é que você lava? Lava, mas também está para agora. Não, mas tem um pouco aqui. Mau kata maaf itu red ini. Ini dari yang impor sama kan? Kalau saya, kita saya akan yang kami jadi alamanya kan. Kita bayar selalu ni alam dan pelan buku. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Aí, peixe. Peixe, peixe, peixe. Alô, alô. Abogá, abogá, vim. Querendo algum bom, que eu não vou agora, foi, foi, tira, me deixa, me está, um ato, me está, um rei, amor, mora, me ver, na, que, espante. Já tinha de dar um dibitivo aí, porque realmente, de dar um dibitivo aí. É, tu era, mas já tinha, né? Não, então, agora, estou já, problema, e me estive de esgoto, e lá, que não me chamou, mano. Hey, sekarang esok saya akan guna kuni ini. Bisa saya alih lagi di kawal ke? Yang lain cuma alih lagi. Pandu, ini juga tidak sangat dah. Baru cuma jadi. Rai pada kawal ke malam ni entah. Thank you.
Kota siyong siyong tungkol sa nantago. Yung mga po
Yeah, I'm going to say